sensacional! Incrível! Morre em sua casa, pois não vai passar na porta! Quando você for se deitar à noite, não vai caber na sua cama. A sua mulher, quando quiser lhe dar um beijo, vai ter que subir um escada. Você é incrível, mas com sua razão! Muito bom! Vem, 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 vem. É aqui, Jardineiro? É aqui. Passa a força, hein?